E atenção, hein? E atenção, hein? Você tem acompanhado que Pouso Alegre vai ter a primeira festa de peão, vai ser lá em novembro, nas proximidades do feriadão da Proclamação da República, dia 15. Dia 15 vai ser numa quarta, né? E aí vai emendar de festa de peão. Agorinha, acabou de ser divulgada a programação, mais atrações divulgadas ainda pela organização e também os primeiros ingressos à venda, viu? Já tinha sido anunciada a primeira atração, que vai ser a gratuita do primeiro dia, Israel e Rodolfo, a Prefeitura de Pouso Alegre anunciou, agora anunciou as demais atrações, entre elas aí destaque para Maiara e Maraíza, Simone Mendes, que está arrebentando também como cantora solo, né? Depois que teve a divisão com a Simária. Tem também aqui Diego e Victor Hugo, Cleiton e Romário. Tem Alisson e Pedro também, Caio e Breno, que são daqui mesmo, Vinícius Santos. Essas atrações anunciadas pela organização da primeira festa do peão em Pouso Alegre, novembro. O lançamento oficial da festa vai ser neste sábado, 8 de julho, com os primeiros ingressos sendo colocados à venda. Por enquanto, os ingressos de pista. E olha a promoção ainda, hein? R$100 para os 3 dias. Aquela galera que quer ir na festa, quer garantir o ingresso mais em conta, R$100 para os 3 dias nesse primeiro lote. Ainda não tem informação a respeito de venda de ingresso dos camarotes, das áreas VIPs, essas coisas mais. Mas você, o Iratan, que é uma pessoa rica, se quiser comprar o camarote empresarial, ele está à venda para 10 pessoas por R$5.000. Não tá caro também, não, aí. É que vai ter... Regalias, né? Frutas, água com gás, gelada, ar-condicionado. Porque é novembro, é calor, né? Porque aí pra 10 pessoas, divide R$500 pra cada um. Né? Pra 4 dias de festa, dá menos de R$150 por dia de festa. É isso. Entendeu? Aham. Depois você faz a conta aí. A matéria está no terradomandu.com.br para você conferir, então, a programação da primeira festa de peão de Pouso Alegre.